seguindo! Use dinheiro em estações de compra para ficar. Recarregando! Recarregando! Restam 10! Estamos quase lá! Use dinheiro em estações de compra para comprar séries de baixas e itens especiais. Recarregando! Um helicóptero vai garantir extração para o último sobrevivente. Elimine os seus alvos, fique longe do gás e vá para a extração. Boa sorte! Já chegando! Você tá no top 5! Traz a vitória pra casa! Recarregando! Já se aproximando, realocando a zona segura. Fui atingido! Tá acabado! A área tá limpa. Pega uma blindagem. Só tem 3. Está indo pro trabalho. Pouca munição. Só tem 2.